Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Mais um vídeo muito top hoje falando sobre a minha pedaleira Valeton e eu vou mostrar meus timbres. É um timbre que, cara, eu uso pra tudo. É um ampli que em todas as pedaleiras que eu já tive, é um ampli que, cara, eu toco tudo. Eu só mudo algumas coisinhas em relação aos pedais. Então eu vou mostrar meus timbres pra vocês. Vou disponibilizar um timbre meu aqui e se você quiser saber mais sobre meus timbres e quiser mais timbres, cara, entre em contato comigo, o link tá aí embaixo. E vamos que vamos, certo? Então, saca só. Aqui tem a minha querida Valeton. E vamos começar afinando a guitarra. Cara, ponto positivo dela. Muito legal que é bem preciso esse afinador, né? Então, pedaleirazinha, cara. Putz, muito barata. Vou deixar ela aí também no, nos comentários aí. Nos comentários e na descrição, né? Então, ó como é preciso, cara. Ó. E ainda que essa guitarra tá com corda, ela não tá tão nova a corda, mas já rola legal. Tô com a guitarra, pra vocês verem, tá mono. Entrei com a guitarra, saindo, né, a guitarra indo pra placa. Nada demais, não tem mais nada além, né, dessas coisinhas aí. Só que o que que acontece? Qual que é o grande segredo? Eu tenho uma grande paixão por compressão, cara. Então, meus presets, todos eles, eu já começo ele comprimindo um pouquinho o sinal da guitarra. Isso me dá uma versatilidade muito maior na hora que eu vou timbrar, né? Todos os meus equipos e tal. Como vocês estão vendo aí, né, eu vou até levantar aqui para vocês enxergarem, ó. O compressor, eu fui no ouvido, mas acredito que esse compressor, vamos ver aqui como que ele tá. É o primeiro compressor que já... É, o primeiro compressor da Valeton. Então, eu já comprimi aqui, cara, um sustain mais ou menos de 51, né? Então, o que mais que tem? E o output dele está em 50, justamente para não clipar, porque a Valeton ela tem essa questão. E aí, legal. Sem o compressor, cara, eu confesso que derruba o som, né, da guitarra. Eu não sei como é que tá chegando o som. Vou até dar um grauzinho na minha placa, evitar até de clipar. Não vou deixar clipar para vocês ouvirem o som da pedaleira. Bem massa. Então, gente, ó, o som com o comp, vamos dar um grauzinho no compressor aqui, ó que massa. E engraçado que, cara, não tem nada demais, né? Se eu puxar pro lado aqui, vocês vão ver que o que tá rolando é um, principalmente um Fender Tweed, né? A equalização, cara, 99%, né? O tone, que eu gosto bastante, gosto desse agudo gritando, ó, vou subir pra vocês verem. Agudos aí em 99, né? E provavelmente vocês estão sentindo a compressão da guitarra. Muito louco que não tem mais nada além aqui, só tem um equalizador, né? E aí vocês estão vendo a equalização do meu ampli, do Twin aqui, volume em 32, a saída eu coloquei em 58. Muito louco que o compressor, ele dá uma sujeirinha, eu gosto muito dessa sujeirinha no som, cara. Ó, vocês percebem? Lá atrás tem uma sujeirinha, mas é muito legal que você consegue tirar isso com a tua dinâmica. Eu realmente amo isso, cara. Eu não acho que me atrapalhar, se eu tocar mais forte, ó, ó lá, dá uma leve clipadinha. Eu acho isso muito legal, né? Mas, ó, se você segurar a mão, você consegue tocar. Esse é o grande lance da dinâmica, que eu acho que o compressor, pra mim, é imprescindível. Então, legal. Aí a gente tem o Fender que eu falei, né? Vamos passar pro lado e ver qual é que é. Aqui, no caso, seria o Noise Gate, que eu não quero. E é um preset que, cara, vocês vão ver. Eu vou abrir meus outros presets. É justamente esse Fender com mais pedais. Eu penso o seguinte, eu tenho o ampli clean e aí eu tô colocando, acrescentando os pedais, né, nesse ampli. Eu penso dessa forma. Então, meu ampli, eu sempre deixo ele clean. A não ser que eu queira tocar uma parada mais específica, né? Aí eu mudo um pouquinho esse lance do ampli e tudo mais. Mas, cara, quase, sei lá, 90%, vocês vão ver aí que o ampli que eu tô usando, meu, é o Fender, cleanzão. Nesse vídeo, ele tá todo clean. Então, legal. Aqui a gente tem o gabinete. No gabinete, cara, vamos ver como é que tá rolando aqui, ó. A caixa do Fender também, né? O volume em 86,
mais nada, tá ligado? Aqui que vem o pulo do gato. O que que é legal? A galera se perde muito, não consegue timbrar muito legal os equipos aí, porque, cara, não entende muito bem de equalização. Então é muito legal você sacar, né, esses parâmetros aqui, porque existem parâmetros exatos que a guitarra vai responder e você vai conseguir tirar um determinado som. Então, por exemplo, se você quiser chegar num som de determinado guitarrista, cara, cada característica, né, de cada guitarra, ele vai. Esse equalizador, ele vai responder algumas frequências, e essas frequências, a gente consegue manipular ela e chegar nesses timbres, né? Por exemplo, sei lá, um Frusciante, pô. Sei lá, tem vários guitarristas top. Então, através do equalizador, o equalizador é um pulo do gato para você conseguir ou matar frequências que, pô, tá deixando aquele som de brinquedo na pedaleira, né? Eu sempre falo isso. Ou você acrescentar frequências que faltam. Então, cara, equalizador é imprescindível. Vamos ver o que eu fiz aqui, ó. Ó, justamente aqui eu subi um pouco dos graves, ó, né? Os graves da pedaleira próximo ali de 125 Hz, vou tirar pra vocês verem, tava em 13, né? Vou tirar, ó, como o corpo vai sumir, ó. Ó, sumiu, vou colocar, ó, em 13, ó. Tá vendo? Então, a guitarra, ela vem respondendo mais conforme os timbres a gente vai mexendo. Legal. Então, gente, ó que massa. Até agora, vamos recapitular as ideias. Compressor no começo. O ampli, né, não tem distorção. O ampli, que tá mais ou menos ali. E o gabinete. Os EQs, né? E, cara, o que mais tem? Mais nada. Vamos colocar um reverbzinho só pra vocês sentirem. Ó, obviamente, galera, lembrando que tá em mono aqui, tá? Não tá em estéreo. Então, ó, aqui tá uma parada mais pra sala, né? Clear Sky, vamos ver, vamos voltar tudo. Rum. Aqui tá com uma salinha. Vamos colocar um Howl. Eu já gosto mais, ele espalha um pouquinho mais. Nós vamos diminuir essa mix. Ó, sumiu o reverb. Vamos ver os parâmetros que ele tem. Decay, Trail, Pre-Delay. Pô, cara, pelo que eu ouvi, tá legal. Vamos aumentando a mix. Ó, já começou a aparecer mais, ó. Ó, que legal. Eu confesso que eu não gosto muito de reverb, cara. Na verdade, eu gosto, mas uso pouco, né? Vamos extravasar aqui pra ver qual é que é. Ó lá. Ó a salinha por trás. E aquela clipadinha, né? Que o nosso compressor deu. Né? Isso é muito legal. Fica bem massa. Então, gente, resumidamente, ó, não tem mais nada. Se você quisesse colocar um delayzinho, vamos colocar um delay, vamos voltar aqui e escolher um delay para ver qual é que é. Ó, esse delay tá bonito, mas o time dele tá muito rápido. Vamos ver. E a mix tá muito forte. Vamos diminuir um pouquinho a mix dele. Ó. Ó, que legal. O delay, cara, dá um. Ainda assim, dá uma ambiência bem bonita. E lembrando, tá em mono, galera. A guitarra pedaleira tá em mono. E ó, a ambiência que a gente já criou. Só a Valenton. Olha que legal. Olha que massa, gente. Só a Valeton, né? Isso que é muito legal. Vou tirar um pouquinho do agudo da minha guitarra.
Ó. E o drivezinho lá atrás. Ó que legal. Muito massa fica, ó. Ó que legal, gente. Muito massa. Só a Valeton, você acha mesmo que não é possível tirar um som legal dela? Ó que legal. Ó o delay lá. Cara, em mono esse delay. Já tá um som maravilhoso. Ó, se eu ligasse um chorus, saca só. Vamos ver o chorus. Ó, nem mexi, já eu curti pra caramba. Tá uma onda meio Alan Holdsworth, né? Ó que legal, gente. Muito massa. Muito top. Abrindo, vou abrir o agudinho, né? Sei lá, tô tocando coisas totalmente aleatórias. Mas, cara, apenas com a Valeton. Muito legal, cara, o som dela. Cara, eu tô enfiando a mão de propósito. Distortion pesadaça. Legal, gente, que assim, é um preset top, que, cara, você vai adaptar em tudo. Você vai conseguir adaptar esse preset em tudo, você vai tocar qualquer coisa. Não é porque, por exemplo, você toca worship, cara, que você não vai conseguir chegar num som que você quer, por exemplo, ó. Ó que massa. Se vocês quiserem, envio esse chorus depois pra vocês aí. Ó que legal. Ó que legal. Ó, que legal, gente. Ó, que massa, cara. Baita som. Live, ó. Entre em contato comigo. Eu consigo enviar para vocês. Olha que legal. Drive. Distortion, né? Ó,
legal é que ela vem legal. Eu tenho um tremolozinho, ó, bem acentuado, de repente vou tocar Like a Stone, não vou tocar pra não dar. Mas, cara, isso depois você consegue editar, né? Olha que legal. Muito massa. Né? Então, galera, vocês curtiram o vídeo, se inscrevam aí no canal, deixem seus likes, por favor. Eu vou disponibilizar o patch do Chorus, ele vai ficar na descrição. Então, se inscrevam aí, aguardem os próximos vídeos e vamos que vamos. Tamo junto, valeu!